pessoal, uma ótima tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais um Unifateia Saúde, um programa produzido pela TV Unifateia em parceria com os cursos de Ciências Biológicas, Enfermagem, Estética e Cosmética e Farmácia. Essa é a minha primeira vez aqui no programa. Meu nome é Maria Giovana, sou da cidade de Cunha, aluna do quinto período do curso de Enfermagem do Unifateia. E estarei com vocês no programa de hoje e também no decorrer do ano. Como de costume, traremos aqui assuntos de extrema importância com convidados especiais, para que você se atualize e fique por dentro dos mais variados temas ligados à saúde. Além disso, mostraremos o papel do profissional de enfermagem na prática do cuidar, bem como na transmissão de conhecimentos. O programa Unifateia Saúde visa a promoção de cuidados com a população, abordando temas que irão auxiliar no dia a dia das pessoas e da comunidade. Logo, o nosso objetivo é o de sempre incentivar a busca por uma melhor qualidade de vida individual e coletiva. Para o programa de hoje, nós do curso de enfermagem do Unifateia trouxemos uma convidada que foi aluna desta mesma instituição, que se formou na turma de 2007, trabalhando atualmente na Secretaria de Saúde de Lorena, como coordenadora de epidemiologia. Agora temos a honra de receber novamente a enfermeira Ellen Cristina de Oliveira Colim para um bate-papo informativo. Olá, Ellen, tudo bem? Seja muito bem-vinda. É um prazer imenso poder estar aqui hoje conversando com você. A gente ainda não se conhece, né? Mas eu tenho certeza que esse vai ser um momento muito especial e enriquecedor. Obrigada, Maria Giovana. É um prazer estar falando aqui com vocês. Agradeço o convite. É sempre um prazer, né? Uma honra estar contribuindo junto com a Unifateia, né? Nesse programa informativo, orientativo, que é justamente para esclarecer, né? Para a população geral, toda essa parte de saúde, né? E apresentar também, né, o papel da enfermagem, como que é necessário, né, termos essa liderança, esse conhecimento, para a gente poder transformar o nosso ambiente de trabalho e executar as nossas ações de prevenção também. Ellen, para começar, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente sobre a importância da enfermagem, tanto na sua vida quanto na epidemiologia, principalmente nesses últimos 2 anos, que a gente está vivendo aí uma intensa crise sanitária e que a enfermagem, assim como muitas outras profissões, vem sendo testada diariamente. Sim, então, enfermagem veio com curso superior, né? Então, na minha trajetória, eu sou técnica em química. Devido às escolhas da vida, né? Surgiu a oportunidade de fazer o vestibular na Unifateia, nos cursos de biologia e enfermagem, mas com opção fiz a enfermagem. Devido a uma bolsa de estudos também, então, foi uma das opções, né, no momento para escolha. E durante a trajetória da enfermagem, tive a oportunidade de fazer estágio na Santa Casa de Lorena, aqui no município pelo qual trabalhamos. E lá, através de um projeto de iniciação científica, eu fui convidada para participar do programa de infecção hospitalar da Santa Casa. E fiquei como estagiária lá, contratada pelo CIE durante 2 anos. E após o período, né, a conclusão do curso, fui contratada como enfermeira supervisora. Lá eu fiquei 8 anos, né, contando o período de estágio e supervisão, entre outros cargos. E surgiu a oportunidade do concurso, que é municipal, né? Então eu tive que optar, devido à carga horária, que é a mesma, tive que optar por um dos dois. E aqui estou eu no concurso de Lorena, já faz 7 anos. Fazem 7 anos. E a enfermagem, né, a epidemiologia, principalmente, surgiu por caminhos mesmo, né? Às vezes na vida a gente faz opções para a gente ter certeza do que a gente gosta, do que a gente não gosta, e a gente definir, né, a trajetória. E durante um surto na UTI adulto
de infecção hospitalar, surgiu, né, essa oportunidade de trabalhar, de querer buscar mais conhecimento, e fiz um curso de pós-graduação em infecção hospitalar, em serviço de gestão de saúde e saúde pública também. E na saúde pública, através da epidemiologia, a gente vê como que o papel da enfermagem é amplo, né? A gente é desde da parte operacional, o que um técnico faz, a gente tem que saber fazer também. A gente tem funções administrativas, muitas vezes é desde digitação, correção de banco de dados, análise de indicadores, e gestão. A gente tem que preparar a equipe, ver o que que é necessário para trabalhar, ver as condições de trabalho, treinamentos. Então, toda essa atividade faz parte do dia a dia do enfermeiro na saúde pública em geral. Aproveitando, eu gostaria de agradecer o nosso parceiro, a Polimédica do Vale, que ajudou a tornar realidade esse espaço de diálogo. O contato deles é o 12-3105-1377, e eles estão localizados na Avenida Padroeira do Brasil, número 689, em Aparecida. Bom, hoje vamos falar um pouco sobre a dengue, uma doença viral que, segundo o Ministério da Saúde, afeta mais de 100 mil brasileiros ao ano e causa epidemias e surtos, geralmente em decorrência do aumento das chuvas. Um exemplo de tal problema, por sua vez, seria a crise de 2010, que, de acordo com informações fornecidas pela Fiocruz, causou aproximadamente 1 milhão de casos notificados num período de 12 meses. Nos últimos anos, os dados continuam alarmantes, mas os órgãos de saúde vêm de tempo em tempo trazendo novas políticas e intensificando as já existentes para evitar que o ocorrido na década passada seja repetido. Então, para introduzir, eu queria te pedir, Ellen, para você explicar para a gente o que é a dengue e como que ela se prolifera. Certo. Então, a dengue é uma doença infecto-contagiosa, né? Ela é transmitida, principalmente não, a única forma de transmissão é através de um vetor, que é o mosquito Aedes aegypti, né? E através do momento que a gente tem ali esse mosquito contaminado, vamos dizer, infectado, infestado, né? A gente tem um ciclo de transmissão. Então, uma pessoa doente, ela é picada por esse mosquito. E esse mosquito, ele quando pica outra pessoa, ele transmite esse vírus, né? Que está presente numa pessoa doente. Então, essa pessoa que foi, né, contaminada aí pelo vírus, ela tem um período de incubação aí para desenvolver os sintomas de aproximadamente de 3 a 5 dias. E os sintomas em si são muito exacerbados, né? Então, são bem características a dor atrás dos olhos, que a gente fala que são dores retroarticulares. Febre intensa, prurido, que é coceira e manchas avermelhadas no corpo todo. Pode ocorrer presença de sangramentos. Então, uma simples escovação no dente, ou então através de urina, evacuação, algum outro tipo de sangramento, aumento até do fluxo menstrual. Esse sangramento é um dos principais, itens que tem que ser observado e monitorado por conta do risco de dengue hemorrágica, né? Então, esse vírus, ele atinge a parte da ação plaquetária, né? Então, principalmente o exame que faz com que a gente tenha um monitoramento da evolução desse paciente infectado são as plaquetas. E a plaqueta, ela é responsável, né, pela cascata de coagulação. Então, uma vez que a plaqueta está muito baixa, isso é possível verificar no exame de sangue de hemograma comum. Uma vez que as plaquetas estão muito baixas, o paciente corre o risco de sangrar, naturalmente, né? Então, sangra não só pela boca, pelos orifícios, mas pelo nariz, pela orelha. E é esse momento que é a dengue hemorrágica, uma situação extremamente difícil de se reverter. Precisa de uma internação de nível intensivo, né? Para a gente conseguir controlar, principalmente a pressão arterial. E esse paciente pode evoluir sim a óbito, se não for tratado, se não for monitorado adequadamente. E conforme você falou, tivemos em 2010 essa epidemia,
Mas aqui no município, no estado de São Paulo, né, eu falo pelo município de Lorena, tivemos várias epidemias, né, uma questão até meio que cíclica, que infelizmente a gente poderia sim evitar através das formas de prevenção, né, que depois a gente vai conversar um pouco mais sobre isso. Mas só para pontualizar, né, historicamente a gente teve em 2019 uma crise bem intensa, tivemos novamente em 2015, 2015, 2016, em 2019 também. A gente teve que montar uma estrutura para apoiar o pronto-socorro. A gente conta com o apoio da universidade também. A gente teve muitos alunos participando junto com a gente nesse período que a gente chamava de Hospital Campanha, onde a gente fazia, inclusive, todo o procedimento, né, de notificação, atendimento médico, coleta de sangue, infusão de soroterapia. Então, esse paciente ele era acompanhado nessa rede de nesse ponto de apoio, nesse hospital campanha, justamente porque os cuidados precisam ser monitorados, né? Então, a gente não consegue simplesmente dar o medicamento sem um acompanhamento. Então, esse acompanhamento é fundamental e isso mobiliza muito toda essa parte de saúde pública para que essa assistência seja dada de uma forma correta e tempo oportuno. Certo. E continuando nessa ideia que você falou para a gente dos sintomas, qual que seria o momento que as pessoas precisam procurar um atendimento especializado? Seria ali quando elas percebem a manifestação ou quando tem uma gravidade maior? Então, todas as pessoas que têm comorbidade são pessoas que merecem um atendimento mais rápido, né? Então, o que que acontece? Geralmente a pessoa começa com febre, mal-estar, o que eles relatam muito frequentemente para a gente também é um amargor na boca e essas manchas avermelhadas. Então, tudo isso tem um período de aproximadamente 7 até 14 dias para se manifestar. Nesse intervalo, as pessoas geralmente já usam analgésico, já usam um antialérgico, né? Porque gera essa coceira que incomoda bastante. Mas a partir do momento que existe piora dos sintomas, a partir do terceiro dia, é recomendado sim estar procurando atendimento médico. Mas principalmente para coleta de exame, né? Então, o exame do hemograma, como foi falado, ele é primordial para a gente saber como está a nossa situação plaquetária. Né? Pode ser que a gente tenha concentração de hemácias também, então precisa do soro, mas principalmente a avaliação do nível do hemograma, ele é fundamental. A partir do terceiro dia do início dos sintomas, não havendo melhoras com o uso de medicamentos, é fundamental que procure sim um atendimento médico. E se for pessoas com comorbidades, pressão alta, diabetes, logo no segundo dia, não esperar até o terceiro dia, no segundo dia já procurar um atendimento médico. Certo. E aí, eu gostaria que você falasse um pouquinho para a gente das formas de prevenção e também como que cada pessoa pode ajudar, né? Como cada cidadão pode ajudar para que ela seja controlada. Sim, então a gente sempre usa da seguinte frase, né? Se não tem criador, o mosquito não nasce. E a gente não tem a transmissão da doença. Então parece muito simples a gente fazer com que não tenha criador, mas a gente sabe que existem muita dificuldade, a gente tem muita dificuldade, né? Os agentes de controle de endemias, eles fazem vistorias periódicas nas residências, porém a gente tem dificuldade de adentrar, né? Então, muitas vezes as pessoas não residem, não estão naquele momento da inspeção porque trabalham o dia inteiro, ou porque por alguma questão de confiança, né? A gente sofreu muito na época da epidemia com relação a fake news. Então, as pessoas falaram que a Secretaria de Saúde foi assaltada, que roubaram os coletes, os crachás dos funcionários, e que não era para, né? Existe uma campanha, em plena epidemia, existe uma campanha de não abrir as residências para os funcionários estarem fazendo a inspeção. Então, a gente tem essa dificuldade de fazer com que os profissionais façam a inspeção e orientação correta, assim como a gente tem a dificuldade de que as pessoas tenham a responsabilidade de eliminar o criador. Não tem que esperar o agente de saúde na residência fazer com que tire um pratinho, que limpe o pratinho de água ali do cachorro, que veja se tem algum possível, algum foco, né? Algum acúmulo de água.
Então, as pessoas têm que ter o hábito, né? Como você falou, a gente está passando por um momento de chuvas frequentes. Ter o hábito de, periodicamente, uma vez por dia, ou delegar isso para alguém da residência, de fazer uma inspeção. Ah, tem material de construção parado, se tem algum outro possível foco que pode estar tendo água parada, e eliminar isso. E se não for possível de eliminação, existe um tratamento que pode ser feito, né? Então, a piscina tem que ter. Aquele tratamento com cloro, então cobrir essa piscina que não estiver sendo utilizada. Os ralos, principalmente. A gente tem as nossas palestras educativas, onde a gente fala dos três principais criadores aqui do município. Então, o primeiro dele é o ralo externo. Então, a gente tem uma atividade específica, né, periódica, que chama Avaliação de Densidade Larvária, ADL. Então, a gente sempre verifica onde tem os possíveis focos de larvas. E a gente verifica que o campeão é o ralo externo. Sempre a gente acha larva de Aedes aegypti. O segundo é o pratinho pingadeiro, daquelas plantinhas. Então a gente acha que, né, por mais que a gente fale, ainda a gente encontra, né, aquele pratinho que a gente rega a plantinha e tem aquele pratinho de apoio para deixar a planta úmida. Então isso é o nosso segundo principal foco de criadouro. Então, isso ou deve ser coberto com areia até transbordar, ou então eliminar mesmo, tem essa necessidade, né? E o terceiro item é o comedouro e bebedouro de animais domésticos, né? Então, às vezes a gente só completa, né? A gente vê as pessoas só completando o nível de água, ou então só completando a ração, mas esse recipiente, ele deve ser lavado, ele deve ser limpo com ação mecânica, com água, detergente, pelo menos de 2 a 3 vezes na semana, para tirar aquele resíduo de água parada, né? Então, só completar muitas vezes deixa, faz com que tenha a presença de larvas. Então, tem que girar, tem que lavar, tem que passar uma esponja, uma escova, alguma coisa com que tenha essa ação mecânica de remoção. E fora os outros itens, né? Mas os três predominantes dentro das residências, dos imóveis que a gente verifica a presença de larvas são esses três. Então, esses três sendo possíveis de remoção e fácil limpeza, a gente consegue ter sim uma condição mais favorável, e a gente consegue inclusive evitar com que a epidemia seja instalada no município. São ações tão simples, né? Que eu acho que se cada um fizer um pouquinho, a gente vai ter um resultado muito positivo. Exatamente. Então, assim, muitas vezes a gente sofre muito até, né, com comentários da população em geral no período da epidemia. Ah, a Secretaria de Saúde não faz nada, não dá conta. Mas a gente realmente, quando não, a gente perde o controle da situação, não tem o que ser feito a não ser tratar, né? Mas é o que a gente sempre fala, isso é uma situação evitável. Se as pessoas tivessem a consciência e a responsabilidade de fazer dentro do seu território, que é uma atividade simples, porém, né, tem que ser frequente, a gente conseguiria sim evitar com que essa epidemia, com que internações fossem realizadas, superlotar o hospital. Então a gente já passou, né, conforme você falou, os últimos 2 anos da epidemiologia, a gente vê aí, né, muito em foco, Covid, agora gripe. Então tudo isso, se a gente seguisse, né, se cada um fizesse, tivesse a responsabilidade, seguisse as recomendações, muitas vezes a gente conseguiria evitar sim. Com que essas epidemias fossem, estendidas aí, né, para a nossa região. Ellen, dando continuidade com o nosso tema, eu queria que você explicasse um pouquinho para a gente agora a respeito da existência de uma vacina contra a dengue, que infelizmente eu acredito que é muito pouco conhecida e também restrita à população, né? Então eu queria que você falasse um pouquinho para a gente. Isso mesmo, Maria. A gente, no calendário do SUS, né, pelo Ministério da Saúde, pela Secretaria Estadual de Saúde, a vacina da dengue ela não está disponível para a população em geral, né? Porém, essa vacina ela já existe na rede privada e ela é contra os quatro sorotipos de dengue: dengue 1, dengue 2, dengue 3, dengue 4. Porém, existem algumas recomendações e algumas contraindicações. Então, essa vacina, para quem já teve dengue, ela não é recomendada, ela não é indicada, né? Então, essa pessoa pode ter complicações se ela receber essa vacina. Então, o ideal é fazer o exame, de sorologia para saber se essa pessoa, né, ela teve contato com o vírus da dengue.
E não dá para saber qual vírus que é, mas dá para saber se você não teve contato, né? Então, nos últimos 5 anos, existe um marcador que se chama IgM, IgG, onde se o IgG, né, que é um marcador, é um anticorpo, ele é um marcador. Então, a gente consegue verificar se essa pessoa pelo menos teve contato com algum dos sorotipos da dengue. Se esse exame vem positivo ou reagente, a gente não recomenda a vacinação. Então, é um dos critérios para estar recebendo essa vacina, é não ter contato com o vírus da dengue. Estamos caminhando então para os minutos finais e eu gostaria de agradecer mais uma vez o nosso parceiro, a Polimédica do Vale, reforçar que o contato deles é o 12-3105-1377 e que eles estão localizados na Avenida Padroeira do Brasil, número 689, em Aparecida. Ellen, através dos anos, por meio da atenção básica, a gente vê, né, os agentes comunitários, as estratégias de saúde da família, atuando nas investigações de novos focos de proliferação da doença. Apesar de, como você mesmo já comentou aqui com a gente, muitos casos serem difíceis de ter essa visita por N fatores, né? E aí eu queria que você falasse para a gente como que a Secretaria Epidemiológica de Lorena atua para combater o aumento de casos. Então, existem ações periódicas, né, que dentro do programa de combate a endemias, de acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, a gente tem que cumprir, né? Então, se tem um caso suspeito de dengue, existe uma ação específica da equipe de controle de endemias, que é fazer a busca ativa, né, desse paciente, fazer todo um trabalho de foco, né, focal que a gente fala. Então, tem que entrar nas residências. Tem que muitas vezes não só orientar, mas jogar um larvicida, que é um produto químico, ou então nebulizar, que é o famoso fumacê, né? Então existem condições especiais de trabalho de acordo com as notificações. Então é muito importante que a pessoa se direcione para um serviço de saúde, porque desse atendimento vai gerar várias ações de prevenção e controle, né? E os agentes comunitários, eles são fundamentais nessa ação de prevenção, porque eles nos auxiliam nessa visita. Então, eles podem orientar, eles podem estar fiscalizando, né, no sentido de retornar e verificar se aquela orientação foi seguida, né, foi cumprido aquele acordo. Então, a função do agente comunitário na prevenção é fundamental, porque eles conhecem aquela população pela qual eles fazem parte do território dele, eles sabem onde existe essa vulnerabilidade, né? Onde eles têm que dar uma atenção maior. E a equipe de controle de endemias, ela é mais focal, né? Então, ela tem essa ação de ADL, que é a coleta de larvas, ela tem alguns pontos estratégicos, que é ferro velho, escolas, lugares de grande concentração de pessoas, ou então lugares de grande concentração de larvas. Esse monitoramento tem que ser periódico. Então, a cada 15 dias eles fazem alguns tipos de visitas, eles seguem um cronograma, né? E no período da epidemia, a gente trabalha em conjunto com outras secretarias, não só a Secretaria da Saúde, mas a gente conta muito com o apoio da Secretaria de Obras, Secretaria de Educação, Secretaria de Esporte, para que as pessoas tenham realmente esse compromisso, né? De que juntos a gente pode melhorar, sim. Mas não só durante a epidemia, durante o ano todo, né? Então a gente sofreu aí com o Covid, a gente ainda sofre, né, muito com a dengue, e é uma doença que, a partir do momento que o município ele é infestado, você falou que você é de Cunha, né? Então até um certo tempo Cunha não tinha dengue, né? Então a gente, aqui na nossa região do Vale do Paraíba, o único município que não tem dengue é Campos do Jordão, por condição climática, etc. Mas até Cunha, acho que eu acredito que entre 2, 3 anos é um município infestado. Então, independente, a gente perdeu essa referência. Ah, você viajou para o litoral, você viajou para uma área endêmica, que a gente fala. Então, não, o estado de São Paulo, praticamente inteiro, ele é considerado endêmico. Então, o mosquito pode estar na minha casa, na minha residência, e eu posso prejudicar meu bairro, a minha cidade, se eu não fizer esse trabalho de prevenção. E sempre pedir para as pessoas, né, colaborarem conosco, fazer a sua tarefa, ter essa consciência, porque se a gente fizer, só eu fizer, não vai ter esse, a gente não vai ter esse retorno.
A gente precisa trabalhar com que todos façam ao mesmo tempo, ter essa consciência, essa responsabilidade, que hoje pode ser a minha família que adoeça, né? E amanhã a gente não sabe quem que vai ser. Então, se a gente tiver esse trabalho de conscientização, vai ser melhor para todo mundo, de uma forma geral. Ellen, agora para finalizar, a gente está vendo, infelizmente, o aumento dos casos de Covid e de gripe, né? E aí a gente também vê as pessoas esquecendo que a dengue é uma doença grave, que merece atenção e que pode ser fatal. Então, eu queria deixar esse momento agora para você fazer um alerta para as pessoas sobre a necessidade do cuidado com esse vírus e também para que, se você quiser adicionar alguma informação que a gente não perguntou, que você possa fazer isso agora. Tá, joia. Eu queria pontuar também com relação aos indicadores, né? Que os números, eles são sempre importantes para a gente, ver a proporção, né? Como que isso impacta na vida da gente. Então, a última epidemia que a gente teve foi em 2019. A gente teve mais de 5 mil casos confirmados de dengue, mais de 5 mil notificações e mais de 3 mil casos confirmados de dengue, né? Fora as internações, os casos graves. Não tivemos óbitos confirmados, porém muitas internações em UTI. Esse número, esse ano de 2021, que a gente já encerrou, a gente teve uma queda, sim, até porque muitas pessoas ficaram em home office, então tinham essa oportunidade de estar mais na residência, né? Então esse número foi reduzido para 173 notificações. A notificação é um caso suspeito. E desse caso suspeito, ele pode ser positivo ou negativo. Dessas 173, 13 foram confirmados de dengue aqui em Lorena, sendo a última delas confirmada no mês de maio do ano passado. E no final do ano passado, eu entendo que o nosso assunto é dengue, mas eu acho que é muito pertinente a gente falar de outras arboviroses. No final do ano passado, a gente teve a notícia ontem de que confirmamos um caso de chikungunya aqui no município de Lorena. Então, a chikungunya é a mesma forma de transmissão da dengue, muitas vezes é a mesma forma de manifestação, mas a chikungunya, ela tem um agravo muito maior, que a gente não tem imunidade para chikungunya, não tem vacina para chikungunya, muitas vezes não tem tratamento para chikungunya, assim como a dengue, a gente combate os sintomas, né, através do analgésico, antialérgico, através de soroterapia, mas não existe um medicamento específico. E a chikungunya, o mais grave, a consequência mais grave é a cronificação das dores articulares, né? Então, a chikungunya, ela atinge principalmente a parte do sistema articular. Essa pessoa, ela pode ter uma dor crônica, né, no corpo todo, para o resto da vida. E aí, fazer os encaminhamentos devidos, mas tomar corticoides, são medicamentos extremamente fortes. E não é fácil, né? A gente, muitas vezes, a própria dor de cabeça, a dor muscular da dengue já nos incomoda por um período tão longo, né? Que pode ser de 5 a 7, até 14 dias. Agora, imagine essa dor nessa intensidade para o resto da vida. Então, muitas vezes, a chikungunya pode, como se diz, incapacitar mesmo esse profissional, né? Ele ser afastado, não conseguir exercer suas atividades laborais. E o pior disso é fazer com que a pessoa, né, muitas vezes entre até mesmo num quadro de depressão, né, por não estar produzindo conforme o planejado. E é uma doença que a gente, da mesma forma que a dengue, a gente consegue, evitar, né, através do simples mosquitinho ali, não deixar o mosquitinho ter, para que a gente tenha essa segurança. Então, os números, eles servem justamente para a gente monitorar as nossas ações, ver qual que é o bairro ali que está tendo o maior número de casos, e a gente rapidamente conseguir bloquear essa cadeia de transmissão. Então, para encerrar, eu queria agradecer muito a participação. Esse momento de orientação é muito importante. A nossa função como profissional de saúde orientar sempre e passar a realidade, né, de cada município, colocar a população ciente do risco que a gente está correndo, porque a gente não sabe, né? Conforme eu falei, a gente não sabe como cada um vai manifestar a doença, nem como se cada um vai pegar ou não, como vai manifestar, por quanto tempo vai durar. E sempre tudo que é evitável, se for possível evitar, vamos fazer, né? O prejuízo é basicamente muito menor em todos os sentidos.
Então, a gente conta justamente com a colaboração de todos através de orientação, e nós aqui da Secretaria de Saúde estamos à disposição para qualquer esclarecimento. Eu quero agradecer em nome de toda a equipe Unifateia e do curso de enfermagem pela sua disponibilidade, né, por você ter compartilhado o seu conhecimento com a gente e também por ter topado contar a sua experiência aqui no programa Unifateia Saúde. Eu acho que principalmente esse bate-papo que a gente teve é muito importante, justamente pelo poder da conscientização que você tanto falou, né, que realmente pode transformar. Eu aproveito É também para me verdade. despedir de vocês do programa Unifateia Saúde. Agradeço a todos que ficaram ligados com a gente esse tempo. Agradeço também à equipe da TV que nos auxiliou, à coordenadora de enfermagem, a professora Ana Beatriz, e também à instituição pela oportunidade. Para finalizar, gostaria de agradecer mais uma vez à Polimédica do Vale, que ajudou a tornar realidade esse espaço de diálogo e de compartilhamento de informações. O contato deles é o 12-3105 1377. Eles estão localizados na Avenida Padroeira do Brasil, 689, em Aparecida. Aproveito também para deixar o convite para que quem está nos acompanhando possa estar conosco também na semana que vem, sempre às quarta-feira, às 13 horas e 30 minutos, em que teremos mais um importante tema na área da saúde. Boa tarde a todos e uma ótima semana. Foi um prazer estar com vocês aqui.